Bora começando mais um vídeo, rapaziada. Hoje eu vou falar para vocês, vou explicar para vocês. Vocês que vai comprar um Polo Sedan ou vocês que tem um Polo Sedan aí, não aconteceu isso com vocês, cara. Hoje eu vou falar o grande problema do Polo Sedan. Não é um problema que vai mudar a sua ideia da compra, né? É um problema que, mano, é simples. O único problema desse carro, apenas um, rapaziada. Apenas um problema que tem esse carro que dá em todos os polos, mas cara. Isso daqui é o único problema e é super barato para resolver. O único problema desse carro. Esse carro aqui não quebra, já vou logo falando para vocês, esse carro aqui não quebra, é um carro muito guerreiro. Mano, você não vai ter problema com o Polo Sedan, vai ser só melhor escolha para 2022, 2023, 2024 e assim em diante, mano, é o melhor carro da série da Volkswagen, cara. Vou estar tá explicando para vocês esse problema, então fique no vídeo. Salve, rapaziada, firmeza total. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, mano. Estamos começando mais um vídeo é um pesado, estamos aqui com o meu Polo, meu Polo Sedan, né, cara? E hoje a gente vai estar tá explicando algo. o único problema que esse carro apresenta, cara, é super simples. O único problema, rapaziada, que esse carro tem, é que você não vai ter dor de cabeça nenhuma com esse carro. Vocês que vai comprar aí um Polo, tá pensando em comprar, mano, se joga porque o carro é sensacional, mano. Você não vai ter nenhum tipo de problema com esse carro. Esse é a única peça que dá problema nesse carro, a única pecinha que custa menos de 50 reais aí. Uma original, aí você vai pagar até um cento e pouquinho, mas é super barato, mano. É super barato e você Colocou isso aqui, cara, já era. Eu vou falar pra vocês, rapaziada, que não dá. Tipo assim, não é um problema constante. É pelo menos essa peça. Você tem que tentar achar uma original. Eu coloquei uma paralela no meu carro. Eu tinha comprado no Mercado Livre. Os caras me rolou, falou que era original e não era. A peça durou um mês e deu problema. Fui lá, comprar uma paralela e tá no meu carro até hoje. Paguei 57 conto na paralela. Coloquei e resolveu o problema. Mano, vou estar tá mostrando para vocês o que que é. Mano, esse daqui é meu Polo Sedan 2008, carro bravo demais. Vocês, como vocês estão vendo aqui, o bagulho tá... Nervoso, mano. Nervoso, deixamos ele todo totalmente ao black. Todos os projetos que eu fiz nesse carro tá no canal, então vale muito a pena você estar conferindo, mano. Justamente a seta contínua que a gente colocou, compramos aí que veio de, de longe, rapaziada. Veio lá da China. Isso daqui demorou 15 dias para chegar, mas chegou, ficou muito brabo no carro. Para você que não viu esse projeto, mano, ela é sequencial. Vou mostrar para vocês aqui como que ficou. Se liga, se liga nisso, rapaziada. Brabo demais, mano. Mas o vídeo saiu completo no canal. Acho que tem dois ou três vídeos mostrando aí resultado. Mostrando de como eu fiz, de quando eu, como eu coloquei, aonde eu comprei. Tá tudo no canal, então vale muito a pena vocês verem, mano. Mas hoje o foco é outro. Então vamos lá, vamos mostrar aqui o grande problema aí que o Polo apresenta para vocês mano que vai apresentar cara que é uma pecinha super simples para você estar tá resolvendo então vamos lá vamos mostrar o grande defeito aqui que esse carro tem que cara pode acontecer em breve ou pode acontecer durante o um tempo cara mas eu falo para vocês rapaziada se vocês puder comprar uma pecinha dessa daqui ó rapaziada isso aqui é o grande problema aí que vocês vai encontrar aí no carro né mano essa pecinha aqui ela custou menos de 60 reais né paralela. E eu falo para vocês, eu comprei essa daqui, ó, essa outra aqui no Mercado Livre, eu comprei essa daqui, rapaziada, que me falaram que era original. Da Volks, né? No Mercado Livre. E fui enganado, cara. Então, rapaziada, quando vocês entrarem no Mercado Livre lá e for comprar alguma peça original e vocês veem que o preço tá bem abaixo do que vale, mano. Vocês conferem primeiro na internet, né? Em algum outro site aí específico. E compara o preço do Mercado Livre. Cara, então eu comprei essa peça no Mercado Livre. Falaram que era original. Ó, veio até com as marcações, tudo certinho. Mas hoje em dia não dá para confiar, né, mano? Porque hoje em dia existem as máquinas de laser, né? Que escreve aí o nome aí da Volks, o nome da peça... O símbolo, tudo mais, né? Então, fui enganado e coloquei essa peça no carro. Durou mais ou menos um mês, ali, mano, um mês e meio, e começou a dar problema de novo. O que, que é isso daqui? Isso daqui é um sensorzinho de óleo. É, o óleo passa por aqui, mano. Isso daqui identifica lá no painel se tá com, com o carro que tá com problema na parte de óleo, se tá vazando, se tá com óleo, se não tá. Então, isso daqui é muito, muito mega importante no seu carro, mano. Isso daqui é o um sensor de óleo que fica ali na parte do motor, ele vai mostrar lá no seu painel se tá faltando óleo, se o óleo tá baixo, tudo mais, né? Então, esse daqui se tiver com problema, cara, vaza tudo o seu óleo. Meu carro perdeu muito óleo com apenas essa peça. Então, eu falo para vocês, essa daqui é o grande problema aí que dá. Né? No, no carro no polo mas é simplesmente muito simples fazer a alteração e muito barato o, a peça cara você vai gastar ali numa original cento e pouquinho né numa original mesmo original que você não vai ter problema mano vai nunca mais vai ter problema e aí eu comprei a paralela mano que a paralela já é um pouco diferente da cor vocês podem estar tá vendo é as duas é paralela mano mas cara me venderam como original essa daqui só que não é original cara e aí eu fui comprei a paralela coloquei a paralela né, no carro, deu problema de novo né, começou a vazar óleo de novo, perdi muito óleo do carro tava, chegou numa parte do meu carro que não tava marcando no painel lá, e cara perdi muito óleo do meu carro, com apenas essa peça, então fala falo pra vocês deixa uma peça dessa em reserva para vocês né, ela fica bem aqui embaixo que não é difícil de trocar, né, você vai tirar essa tampa aqui, ela fica bem aqui embaixo aqui ó, cadê, vamos tentar achar aqui pra mostrar pra vocês, cadê ela Rapaziada, ela fica bem aqui, ó. Bem aqui embaixo, aqui, ó. Vou, vou focar um pouquinho a câmera ali, vamos ver. Mas eu acho que dá pra vocês verem mais ou menos. Ela fica bem ali embaixo, né? E ela é muito simples de fazer a troca. Vocês tem que ter uma chave aí, né? para rosquear lá na parte do motor. E, cara, falar para vocês, se isso daqui der pau, mano, vocês ficam na rua, velho. Você fica na rua sem óleo no seu carro nenhum. E você vai danificar seu motor inteiro. Então, isso daqui é muito importante. Vai lá, compra uma paralela, você vai pagar menos de 60 reais deixa no seu carro. Como essa daqui deu problema, o que, que a gente fez? Meu tio colocou um parafuso aqui nesse buraquinho, porque ele tem um buraquinho aqui, rapaziada, ó. Onde passa o óleo. Então, cara, se esse buraquinho aqui tiver danificado a peça, vai sair tudo o seu óleo por aqui, ó. Nessa parte da frente aqui vai vazar todo o seu óleo do motor. Então, se você estiver na estrada, mano, estiver na estrada e não sabe o que fazer, não tem outra peça, cara, pega um parafuso e coloque, e lacra essa parte aqui, ó, esse furinho. Você vai lacrar esse furinho aqui, ó, para não passar óleo. E você vai e rosqueia de novo no motor. Cara, essa dica que eu tô passando pra vocês aí, mano, é na, né, na urgência que acontecer, mano, essa dica é muito importante. Então compartilha pros seus amigos aí, velho, que tem o Polo, que tem outro tipo de carro também, porque todos os tipos de carro existe essa peça aqui também, né? E, e cara, você lacra essa parte aqui, ó, esse furinho, e não vai vazar óleo, vai, tá, vai dar o tempo aí de você chegar até uma oficina, ou chegar até um lugar que vende a peça e tá fazendo alteração, ou até mesmo seguir sua viagem, né, mano? Porque às vezes você está lá no meio da estrada e acontece isso você não tem a peça você acha um parafuso acha alguma coisa algum toquinho alguma coisa e lacra esse buraquinho aqui ó e aí vocês vai chegar no seu destino então cara esse daqui é grande problema aí do carro não é um problema aí que você vai gastar muito dinheiro, não é um problema que você vai desistir do carro. O carro é excelente, rapaziada. É o único problema, a única, a única coisa, cara, que dá manutenção assim nesse carro, velho. O resto não dá. Fala para vocês, é um ótimo, mega carro para você ter em 2022, 2023, 2024 e assim em diante, mano. É um ótimo carro. Vocês não vão se arrepender de ter esse carro, de comprar esse carro. Carro excelente, excelente, mano. Não tem dúvida, rapaziada. Não tive sorte com o sensorzinho de óleo, né, que isso daqui é uma peça muito importante no carro aí, vaza tudo o seu óleo aí, se tiver danificado a peça, e acusa lá no seu painel, se isso daqui tiver danificado também, mano, a luz do seu painel vai ficar aceso lá, mostrando que a peça danificou e que tá vazando óleo, mano. Então isso aqui é muito importante pra tá acusando a parte de óleo do seu carro, mano. Então, velho, faz a manutenção corretamente pra vocês não ficar na mão. Anda sempre com o um parafusinho também, né, Para você fazer essa gambiarra aqui, andei um mês com essa gambiarrinha aqui, ó. Do parafuso aqui na, na parte que entra o óleo, né? É, quando vocês colocar esse parafuso aqui também, vocês vão ver que a luz no painel não vai apagar. Não se preocupe, mano. Porque ele vai mostrar que a peça está danificada. Por conta do parafuso que você colocou aqui. O óleo não tá passando lá por dentro. Vai ficar como se a peça tivesse danificada. Mas não se preocupe, pode seguir viagem com a luz é acesa mesmo, tá? É, isso daqui vai acusar por causa do parafuso mesmo, porque a peça danificou. Mas isso daqui não vai vazar o óleo, vai estar para você chegar até o seu destino. Então, mano. Isso aqui é uma dica muito importante, mano, para vocês. Às vezes vocês ignoram meu vídeo aí, mano, mas tem muita dica importante. Vale muito a pena você estar conferindo, muito a pena você estar sabendo as informações que eu trago aqui, porque já aconteceu comigo. Então, mano, vale muito a pena aí. Pecinha que vocês vão alterar, que vai aí ajudar, mano, na manutenção aí do seu carro, beleza? Então, essa pecinha ela vai ficar aqui embaixo, né? Aqui na parte de baixo. E então, ela é fácil para você trocar, fácil para vocês apertar ali, se você tiver uma nova aí, você não vai precisar ir no, mer... você não vai precisar ir no mecânico, nada mais. Mas beleza, rapaziada? Então fica com o vídeo, vídeo muito importante para vocês, deixa muito like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Será que bate 300 likes nesse vídeo, mano. Conto com vocês, mano. Conto com a presença, conto com o apoio de vocês que a gente não para, mano. Os projetos não para. Vai ajudar muito a gente a crescer, mano. Tamo rumo a 18 mil inscritos a gente vai bater logo, logo, se Deus quiser, mano. Tamo ralando para isso. Tamo junto. É nós. Obrigado por tudo e fui, rapaziada. <music>